Lá vem Sobara! Gol do Porto Velho! É a chance do Porto Velho, vai no contra-ataque. Invade a grande área, tentou tocar de frente pro gol. Pode ser o empate agora! Sobara vai pra bola, vai pra corrida. Sobara bateu direto! Em Porto Velho. Agora do Cauê, aqui do lado esquerdo, foi pra cima do Lucas. A bola fica com o Sobara. Já fez o passe. Olha o chute de longe, golaço! Galera, agora que se agita aqui na Vila, olha o time do PSTC, tenta sair jogando, Sobara, toca pra linha de lado, é arremesso, mano. Lá pela direita, domina o zagueiro, Léo Cruz. Lançamento, o Elber não consegue domínio. Sai pro contra-ataque agora o Vanderlei, ajeitou, vem por baixo, vem Sobara da categoria, sai jogando. Gabriel. Também um. Começa alemão. Toca ao seu lado agora com Sobara. Vai trabalhando o zagueiro. No setor de meio. Buscar agora com Sobara, tem espaço, chega na marcação Serginho Paulista, Sobara consegue o lançamento, e aqui na esquerda pro Iago.
respirada, passamos dos 40.